3, 2, 1, go! Oi, gente! Eu tô aqui em Fortaleza, no Golf, no resort. É Golf Ville Resort o nome. Eu vou gravar um pouquinho pra vocês aqui do Clubhouse que tem. Então tem uma, duas, três, quatro, cinco piscinas. Aqui nessa área tem academia, tem um mirante bem bacana. Eu vou mostrar um pouquinho aqui. Thank you.
aí, gostaram? Eu vou mostrar mais. Isso aqui era só para vocês conhecerem um pouquinho. Tá bom? Qualquer coisa, é só perguntar. Beijo, gente. Bebeanes.